e os deuses do futebol que estejam com a nossa seleção. Vamos embora, rapaziada.
partidaça, ela tira, agarra Ricardo! Só falta marcar Portugal! Só falta marcar Portugal! É um sofrimento atroz, meu Deus! É o Ricardo que vai marcar o penalti! É o Ricardo, guarda-redes! Ele pediu para marcar o penalti! Vai marcar!